noite a todos. Bem-vindos à nossa reunião virtual da Casa de Francisco de Paula. Peço a todos que, por gentileza, desliguem os seus microfones. Os mesmos não interferirão na reunião. Elevemos o nosso pensamento a Deus, a Jesus e a Francisco de Paula, aos nossos guias e mentores, para que possamos dar início ao nosso trabalho da noite de hoje. Graças a Deus, a Jesus e a Francisco de Paula. Divino amigo Jesus, reunimos-nos esta noite em teu nome para meditarmos a respeito dos luminosos conhecimentos que vertem de tua esfera sublime e são trazidos até nós por intermédio de teus amorosos trabalhadores, propiciando-nos os esclarecimentos necessários à nossa compreensão dos teus ensinamentos, chamando-nos ao esforço de auto-iluminação. Suplicamos-te, Senhor, abençoe os nossos propósitos, abençoe a todos os participantes, suas famílias, seus lares, abençoe, ilumine, inspire em tua irmã que fará o estudo da noite de hoje, Renata, e que possamos entender o papel que cabe à nossa pátria no concerto das nações. Graças a Deus, a Jesus, a Francisco de Paula. Pedimos à nossa irmã Cláudia Valéria que faça por nós a leitura da página inicial. Graças a Deus, graças a Jesus e graças a Francisco de Paula. Uma boa noite a todos. É um poema de Castro Alves, recebido por Francisco Cândido Xavier em maio de 1973. Este poema também está no livro Celeiro de Redenção e se chama Brasil. Brasil, o mundo a escutar-te. Pergunta hoje, o que é? A terra de minha vida, responde às nações de pé. Das montanhas altaneiras, dentro das próprias fronteiras, a longos braços, Sansão. Sem prepotência ou vanglória, grava no livro da história, novo rumo à evolução. Contempla a sombra da guerra, dragando o iodo a rugir, envenenando a cultura, ameaçando o porvir. A assembleia de bravos, aos milhões de homens escravos, sábios, loucos, prometeus, do píntaros a que te elevas, de sol brilhões das trevas, na fé que te induz a Deus. Dada gigante da gente, proclama com destemor que o Cristo aguarda na terra um novo mundo de amor. Ante a grandeza que estampas, os mortos voltam às campas, sublimando-te a visão. Ao progresso, Fernão Dias, o dever mostra Caxias, Deodoro a renovação. Dos sonhos do Tiradentes, que se alteia sempre mais, fizestes apóstolos, gênios, estadistas, generais. De todos os teus recantos, despontam plamas de santo, Augusto, peões de heróis, astros de brilhos tamanhos, Andrada, Feijó, Paranhos, em teus céus brilham por sonhos. Desde o dia em que nascestes, ao fórceps de Cabral, o tempo se iluminou na Bahia maternal. Hoje, o que o mundo te espera, para a gente da nova era, por Brasília em volta em luz, que em ti a vida te integre, de Manaus a Porto Alegre, no Espírito de Jesus. Ao resguardar o direito, mantendo a justiça e o bem, luta e rasga o próprio peito, mas não desprezes ninguém. Levanta o grande futuro, ergue tranquilo e seguro a paz nobre e varonil. A humanidade chora, clamando
Senhor, e agora? O Cristo aponta. Brasil. Graças a Deus, graças a Jesus e graças a Francisco de Paula. Pedimos a nossa irmã Maria Lúcia Paz, que por passa ali na página do Evangelho. Capítulo 15, item 6. Necessidade da caridade, segundo Paulo. Ainda que eu falasse a língua dos homens e a língua dos próprios anjos, se eu não tiver caridade, serei como bronze que soa ou como símbolo que retine. Ainda que tivesse o dom da profecia, que penetrasse todos os mistérios e tivesse perfeita ciência de todas as coisas, ainda que tivesse toda a fé possível, a ponto de transportar montanhas, se não tiver caridade, nada sou. E mesmo que houvesse distribuído os meus bens para alimentar os pobres e houvesse entregado o meu próprio corpo para ser queimado, se não tiver caridade, tudo isso de nada me serviria. A caridade é paciente, é branda e benfazeja. A caridade não é invejosa, não é temerária, nem precipitada, não se enche de orgulho, não é desdenhosa, não cuida de seus interesses, não se agasta, nem se azeda com a coisa alguma, não suspeita mal, não se rejubila com a injustiça, mas se rejubila com a verdade. Tudo suporta, tudo crê, espera e tudo sofre. Agora, pois, permanecem essas três virtudes, a fé, a esperança e a caridade. Mas dentre elas, a mais excelente é a caridade. Paulo, 1 Coríntios, capítulo 13, versículos 1 a 7 e 13. Graças a Deus, a Jesus e a Francisco de Paula. Passamos ao estudo da noite de hoje com a nossa irmã Renata Lopes. Que Deus lhe ampare e ilumine. Boa noite, meus irmãos. Que a paz e a luz de Jesus nos envolva a todos. Graças a Deus, a Jesus e a Francisco de Paula. Nosso estudo de hoje vai falar sobre o livro Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho. Psicografia do saudoso Francisco Cândido Xavier, que, através das suas mãos, em 1938, recebe, pelo espírito de Humberto de Campos, o grande poeta, membro da Academia Brasileira de Letras, essa obra tão sublime, que é dividida em 30 capítulos. O prefácio dessa obra, quem descreve é o benfeitor Emmanuel, né? E nos diz que esse trabalho destina-se a explicar a missão da terra brasileira no mundo moderno. Ele nos diz que o Brasil não está somente destinado a suprir as necessidades materiais dos povos mais pobres do planeta, mas facultar ao mundo inteiro uma expressão consoladora de crença e de fé raciocinada e a ser o maior celeiro de claridades espirituais do orbe inteiro. É claro que outros povos atestaram o progresso, né, nas expressões materialistas, transitórias, mas o Brasil, ele terá uma outra expressão imortal na vida do espírito, representando a fonte de um pensamento novo, sem qualquer tipo de ideologia de separatividade. E aí, então, Emmanuel, também no prefácio, nos diz que Humberto de Campos nos esclarece de forma poética o Brasil espiritual, o Brasil evangélico, né, que nos traz a esperança de volta, que proporciona a luta, o sonho, o trabalho do povo fraternal e generoso, cuja alma é a flor amorosa de três raças, que é o índio, o português e o negro.
E ele nos diz que Jesus transplantou da Palestina para a região do Cruzeiro a sua árvore magnânima do Evangelho, a fim de que florescessem de novo, frutificando em obras de amor a todas as criaturas. Ele também nos diz que se Deus permite a prática de tantos absurdos por parte dos poderosos da terra, que se embriagam com autoridade e ambição, é porque todas essas lutas nada mais representam do que experiências penosas, por abreviar a compreensão geral das leis divinas no porvir. Essa é a tarefa do Brasil, a espiritualização. E nesse aspecto o Brasil caminha na vanguarda, né? E o material para se empregar nesse serviço não vem de fontes de produção terrena, mas sim do plano espiritual, né? Onde os trabalhos ascendentes, né, são os construtores dessa pátria do Evangelho, né? Então, essa obra, esse livro tem por objetivo provar a excelência da missão evangélica do Brasil no concerto dos povos, né? E todos os seus feitos, né, tiveram suas origens profundas lá no plano espiritual. E então ele nos convida a que a gente não estacione em circunstância nenhuma, e sim marchar sempre com a educação e com a fé realizadora ao encontro do Brasil na sua admirável espiritualidade e grandeza imperecível, através de Jesus e pelas mãos carinhosas de Ismael, que é o trabalhador, o zelador da nossa pátria, que cuida com muito carinho de esvelo, né? Então, essa obra, ela é dividida em 30 capítulos. E eu gostaria de destacar alguns deles, porque nos traz reflexões e palavras de Jesus que nos tocam profundamente, né? Por exemplo, o capítulo 1, que fala do coração do mundo, né, inicia falando da questão das guerras das cruzadas, que trata-se das sombras da Idade Média, né, que confundiram completamente as lições do Evangelho, tá, trazendo lutas fratricidas, né, e ensanguentando o mundo cristão. E aí, nesse capítulo, Jesus se dirige a Eliú. Eliú é um dos mensageiros encarregados dos problemas sociológicos da Terra. Eliú, quando encarnado, era avô de Gamaliel, que era mestre de Paulo de Tarso. Era considerado o grande sábio dos hebreus. E ele, então, é um mensageiro do Cristo, encarregado na pátria espiritual, ao lado de Jesus, dos problemas sociológicos da Terra. E então Jesus se dirige a ele e diz assim: meu coração se enche de profunda amargura vendo a incompreensão dos homens no que se refere às lições do Evangelho. Por toda parte é a luta fratricida. Recomendei-lhes que se amassem como irmãos e vejo-os em movimentos impetuosos, aniquilando-se uns aos outros. Não vejo, infelizmente, senão o caminho do sofrimento para modificar tão desoladora situação. E aí, então, Eliú se dirige a Jesus com brandura e humildade: Senhor, se esses povos infelizes, que procuram na grandeza material uma felicidade impossível, marcham irremediavelmente para os grandes infortúnios coletivos, visitemos os continentes ignorados, onde espíritos jovens e simples aguardam a semente de uma vida nova. Nessas terras, para além dos grandes oceanos, poderias instalar o pensamento cristão dentro das doutrinas do amor e da liberdade. Ora, Jesus era o mestre, né? É claro que ele conhecia toda a terra, mas como mestre, né, ele ensinava o seu discípulo, o seu evangelizando, com outros questionamentos, né? Porque ele estimulava
o seu evangelizando a trabalhar, a buscar as respostas. E ele é o grande mestre, né? E aí, então, Jesus aceita a sugestão de Eliú, né? E diz, com as mãos erguidas para o alto, como se invocasse a bênção do Pai para esse momento tão sublime. Ele diz assim, para essa terra maravilhosa e bendita, será transplantada a árvore do meu evangelho de piedade e amor. No seu solo dadivoso e fertilíssimo, todos os povos da terra aprenderão a lei da fraternidade universal. Tu, Eliú, te corporificarás na terra, no seio do povo mais pobre e mais trabalhador do Ocidente. Instituirás um roteiro de coragem para que sejam transpostas as imensidades desses oceanos perigosos e solitários que separam o velho do novo mundo. Instalaremos aqui uma tenda de trabalho para a nação mais humilde da Europa, glorificando seus esforços na oficina de Deus. Aproveitaremos o elemento simples de bondade, o coração fraternal dos habitantes destas terras novas, e mais tarde ordenarei a reencarnação de muitos espíritos já purificados no sentimento da humildade e da mansidão, entre as raças oprimidas e sofredoras das regiões africanas, para formarmos o pedestal de solidariedade do povo fraterno que aqui florescerá no futuro, a fim de exaltar o meu evangelho, os séculos gloriosos do porvir. Aqui, Eliú, sobre a luz misericordiosa das estrelas da cruz, ficará localizado o coração do mundo. Foi por isso que o Brasil, onde confraternizam hoje todos os povos da terra e onde será modelada a obra imortal do Evangelho do Cristo, já trazia nos seus contornos a forma geográfica do coração do mundo. Então Jesus traz para essa pátria a simplicidade do índio, o povo mais simples, mais trabalhador, mais pobre da Europa, que era Portugal, e o africano, que representava o mais humilde. Ele une a simplicidade, a humildade e o trabalho como base dessa pátria, que é a pátria do Evangelho. E aí no capítulo 2, né, cujo título é A Pátria do Evangelho, e aí é o momento em que Eliú já reencarna como Henrique de Sagres, que é um grande navegador português, que tem a missão de construir as pau e as cartas náuticas e estimular a coragem, né, do amor ao desconhecido, né? E Eliú, então, depois vai a Jesus com as suas preocupações, né? As preocupações que chegaram após a conquista da terra, da pátria, do cruzeiro, né, com relação à pirataria que poderia se estabelecer lá. E Jesus tranquiliza Eliú dizendo assim, Eliú, afasta essas preocupações e receios inúteis. A região do cruzeiro, onde se realizará a epopeia do meu evangelho, estará, antes de tudo, ligada eternamente ao meu coração. As injunções políticas terão nela atividades secundárias. Porque acima de todas as coisas, em seu solo santificado e exuberante, estará o sinal da fraternidade universal, unindo todos os espíritos. Sobre a sua volumosa extensão, pairará constantemente o signo da minha assistência passiva e a mão prestigiosa e potentíssima de Deus pousará sobre a terra de minha cruz, com infinita misericórdia. As potências imperialistas da terra esbarrarão sempre nas suas claridades divinas e nas suas ciclópicas realizações, antes de o estar ao dos homens, é o meu coração que ela se encontra ligada para sempre. Então, esse capítulo, ele nos traz Jesus dizendo que a política terá conotação secundária.
Esse não é o maior objetivo da pátria brasileira, né? A pátria brasileira tem uma missão espiritual. E aí, nos próximos capítulos, né? O capítulo 3, por exemplo, Jesus convida um mensageiro para cuidar da pátria do Evangelho, que é Ismael. E diz para ele: espero que a cultives com abnegação e heroísmo, porque não seria fácil. Ela será a doce paisagem dilatada do Tiberíades. Ismael então recebe a bandeira bendita das mãos do Senhor e, banhada em lágrimas de reconhecimento, escreve o lema imortal da pátria do Evangelho: Deus, Cristo e caridade. E aí, no decorrer do livro, né, Ismael agenda muitas reuniões com Jesus. Ismael chora nas reuniões, chora pela escravidão, pelas condições subhumanas a que eram submetidos os negros. E, aliás, esse é o primeiro grande karma coletivo da pátria do Evangelho. O Brasil não vai evoluir sem quitar esse débito coletivo, né? A compreensão de quem morava aqui, que o trabalho era uma condição inferior, né? Isso ainda está impregnado no nosso espírito, né? A abnegação e o heroísmo de Ismael que Jesus pedia é para mudar essa mentalidade. E agora, o que nós vemos, né? Corrupção, propinas. Muitas pessoas dizem que esse país não vai cumprir a sua missão. E tem muitos brasileiros querendo o inverso, voltar para Portugal. Mas, afinal, qual a expectativa de nós espíritas? Será que na pátria do Evangelho só vai habitar ou só haverá espírito puro? Ora, vamos refletir, né? Jesus se relacionava com publicanos, sonegadores de impostos, prostitutas. Pedro dizia a ele: mestre, o que o senhor está fazendo no congresso? E ele dizia: eu vim para os doentes e não para os sãos. A pátria brasileira é a grande oportunidade que nos é concedida para a restauração moral. O Brasil é uma oportunidade redentora. Chico pergunta assim a Emmanuel: o que é um criminoso? E Emmanuel responde: é qualquer um de nós que foi descoberto. Graças a Deus, não lembramos do que fizemos. Pela misericórdia infinita do Pai, não lembramos das nossas encarnações pretéritas, mas o Brasil nos convida a essa oportunidade de nos restaurar moralmente. A missão do Brasil, ela já está sendo cumprida há mais de 600 anos. E é no programa Pinga Fogo, da Rede Tupi de Televisão, que foi exibido em 1971, que Chico Xavier foi submetido a um grande número de perguntas. E quando ele é questionado sobre o Brasil, dessa forma: o Brasil continua sendo o coração do mundo e a pátria do Evangelho? E atualmente no Brasil, existe algum espírito superior que possa levar o país ao desenvolvimento global? E o Chico responde assim: essa denominação foi dada ao Brasil por Jesus e não lhe será tirada. Espírito de Escol tem reencarnado em todas as partes, no seio de todos os povos, para o progresso geral. O Brasil não está desprovido dessas almas. Cabe a cada um de nós o aperfeiçoamento íntimo, que é a obrigação primeira de todo espírito encarnado, e juntos, fazendo de nossos corações e lares recantos de paz, terão um país de grandes realizações. Então, a pátria espiritual, o Brasil, com essa missão espiritual, nos convida a nos tornarmos verdadeiros espíritos espíritas cristãos na vivência desse evangelho redivivo trazido pelo Mestre Jesus e pela doutrina espírita. E aí, no livro, são relatados inúmeros missionários, inúmeros espíritos que aqui se regeneraram, né?
aceitaram seus equívocos pretéritos. A gente vê o padre Anchieta, que aprendeu a língua dos nativos para evangelizá-los, andou por toda a extensão do território colonial, orientando as atividades das várias missões jesuítas espalhadas pelo Brasil. A gente vê o Frei Fabiano de Cristo, que vem de Portugal para o Rio de Janeiro, se instala em Paraty e é um comerciante muito, com muito dinheiro, né? E ele dá tudo o que possui. Em sonho, vê Francisco de Assis, e em 1704, ele se apresentou-se no convento. Trocou seu nome de João para Frei Fabiano de Cristo. Era porteiro do convento de Santo Antônio, no Rio de Janeiro. E depois virou enfermeiro, onde dormia com os doentes. Nós vimos também no livro, né, que o soldado Longinos, responsável por lançar a lança no peito de Jesus, após a crucificação, é convidado pelo próprio mestre, né? Afinal de contas, o tempo passa, o espírito é imortal, e Jesus chama Longinos e pergunta: você quer redimir o seu espírito? Eu vou te receber na pátria do Evangelho, local da noite escura, mas não sem estrelas. Você será o imperador da pátria do Evangelho. Você vai experimentar a solidão, como foi com Jesus. Você só sente a dor quando a posição se inverte. E aí, Dom Pedro II, o imperador do Brasil, hoje conhecido como o maior estadista do seu tempo, na época não compreendido, realizou enormes feitos em benefício da democracia, né? Pensava verdadeiramente no povo, buscava a liberdade para o povo, e naquela época não foi compreendido, viveu a solidão por muito tempo. E hoje a história está sendo revista, porque ele foi, reparou, resgatou todos os seus erros pretéritos que ainda faltavam ser reparados na pátria do Evangelho. O problema somos nós, é o nosso progresso, é o nosso destino, é a nossa oportunidade de regeneração. Reencarnados nessa pátria, convidados por Jesus para refazer o caminho, para nos reeducar, para reconstruir a nossa história. A missão do Brasil é de cada um que está aqui. A missão é nossa. A Boa Nova, ela seguiu da manjedoura à praça pública, né? Ela foi trazida até nós. E a gente está vivenciando a pátria do Evangelho, por exemplo, no nosso lar. Ainda mais agora, nesse momento de pandemia, somos convidados pelo Pai a estar em família, a construir uma convivência de amor, de aceitação, de compreensão, de respeito em nossos lares, vivenciando em nosso lar a pátria do Evangelho. Por que estamos, então, tão preocupados com o Congresso, com os políticos? O que nós podemos fazer? Começa a fazer no lar. A gente está esperando o quê? Já estamos na pátria do Evangelho. Já é um momento sublime de redenção, de construção do bem, da vivência do Evangelho trazida por Jesus. É a nossa oportunidade. A gente está aguardando o quê? Que os anjos entrem na política? Eles não vão entrar na política. Só entra no Congresso quem tem débito com a política para ter oportunidade de reparação. Jesus não está esperando que alguém mude o Brasil, mas que nós mudemos a nossa própria vida, que vivenciemos o Evangelho do Cristo em nossos corações. Aqui na Terra. E é o próprio Emmanuel que diz para a gente que quem conhece a doutrina espírita por uma semana já sabe, já conhece o certo e o errado, né? E que o Evangelho possa nascer no coração de cada um de nós. O Brasil é um grande hospital, uma grande escola, já regenerou muitos espíritos e hoje nos acolhe. Nós não somos um barco desgovernado ao léu. E por que eu estou insatisfeito, revoltado, nesse momento de pandemia?
Então, é preciso que a gente reflita como oportunidade sublime que o Pai nos concede nesse momento para aproveitarmos essa oportunidade, compreender que estamos encarnados para evoluir, para aprender a amar em pensamentos, sentimentos e atitudes e fazer valer essa bandeira da pátria espiritual, Deus, Cristo e caridade, no exercício do bem maior, da caridade, como nos ensinou o Mestre Jesus. E aí o Cristo nos traz um pouco da bem-aventurança representado pelos negros, que são os humildes e os aflitos, os portugueses representando os sedentos de justiça divina, o povo mais trabalhador da Europa, e os índios sendo os simples de coração, trazendo de novo, resgatando as bem-aventuranças que tanto nos tocam o coração e nos convidam à transformação maior, a sermos resignados e esperançosos com relação ao futuro. E são inúmeros os capítulos, né, da história do Brasil relatados no livro e acompanhados o tempo todo pela falange de Ismael, né? Desde os escravos, a chegada dos escravos, a construção da civilização brasileira, né? Os negros no Brasil, né? E no capítulo 7, no capítulo dos negros do Brasil, eu gostaria de destacar uns trechos em que Ismael e Jesus dialogam. Jesus diz a Ismael: Ismael, nas tuas obrigações e trabalhos, considera que a dor é a eterna lapidária de todos os espíritos e que o nosso Pai não concede aos filhos fardo superior às suas forças nas lutas evolutivas. Abriga aí, na sagrada extensão dos territórios do país do Evangelho, todos os infortunados e todos os infelizes. Aí se encontram antigos batalhadores das cruzadas, senhores feudais da Idade Média, padres e inquisidores, espíritos rebeldes e revoltados, perdidos nos caminhos cheios da treva das suas consciências manchadas. E aí, em função dos apelos que chegaram ao plano espiritual de muitos espíritos, de muitos de nós, Ismael vai a esses espíritos e diz assim: irmãos, até o coração do Divino Mestre chegaram os vossos apelos de socorro espiritual. Da esfera de brandos arrebóis cristalinos, ordena a sua misericórdia que as vossas lágrimas sejam enxugadas para sempre. Um ensejo novo de trabalho se apresenta para a redenção das vossas almas, desviadas nos desfiladeiros do remorso e do crime. Há uma terra nova, onde Jesus implantará o seu evangelho de caridade, de perdão e de amor indefiníveis. Ora, somos nós a implorar, né, o perdão do Pai. E essa oportunidade nos é concedida nessa pátria que tem uma missão tão sublime. E aí a gente percebe quão importante estudarmos o nosso planejamento reencarnatório, a ambientação reencarnatória, né, que leva o espírito a conviver com novos costumes, com novos hábitos, com novas leis sociais e cívicas que alteram o comportamento mental do espírito. E muitas vezes esse comportamento nos constrange, né? Ou nos dá novas oportunidades para aprender. E é por isso que o espírito assim vivencia inúmeras experiências que irão contribuir para a renovação dos seus sentimentos. E aí a gente percebe nessa escolha a força do contraste que tanto necessitamos, né? E a força da reencarnação que nos mostra necessário escolher uma ambientação diferente daquela que já é conhecida e vivenciada, porque há rica oportunidade de adquirir uma nova experiência e de sentir uma nova realidade. O contraste se apoia nas leis de causa e efeito, não tem como fugir.
da lei de causa e efeito. Nenhum espírito evolui sem acertar com as leis que regem a vida. Então, sair da Europa, do velho continente, para reencarnar na América, no Brasil, é um desafio para todos nós. Mas esses contrastes são importantes, porque nos dão o direito de vivenciar novas proposituras para o crescimento espiritual. São desafios esses contrastes para cada um de nós, né? Para que a gente aprenda a superar as nossas dificuldades. Então, as raças, os costumes, os hábitos, né? A natureza são fontes de educação para o nosso espírito. São contrastes importantes que nos levam a buscar novas soluções, alterando os nossos níveis de sentimento e, consequentemente, a nossa construção energética, né? Por exemplo, né, sobre a educação do contraste, quando o espírito precisa educar seus sentimentos de posse, poderá escolher um ambiente onde se sentirá estimulado a repartir, desde o recurso material até o espiritual. Esse é um simples exemplo, entre tantos outros, que leva o espírito a se reorganizar mentalmente. E eu queria destacar os três últimos capítulos do livro. O capítulo 28, que fala da Federação Espírita Brasileira, né, porque a necessidade da obra evangélica se faz no sentido que ressurgisse a doutrina de amor e de tolerância, de piedade e de perdão do Cristo. Então, a Falange de Ismael trabalha intensamente, começando o movimento de organização nos primeiros dias de 1889, prepara o ambiente necessário para que todos os companheiros do Rio de Janeiro ouvissem a palavra póstuma de Allan Kardec, que por meio do médium Frederico Júnior forneceu as suas instruções aos espiritistas da capital brasileira, exortando-os ao estudo, à caridade e à unificação. E nesse período, Bezerra de Menezes já estava trabalhando ativamente nos labores doutrinários. Recebe a palavra do alto com a alma em júbilo e esperança. E trabalha mais intensamente, né, na pátria do Evangelho, com o auxílio da Falange de Ismael, para que todo mundo conhecesse o cristianismo restaurado. Jesus então chama Ismael e diz: na pátria dos meus ensinamentos, o espiritismo será o cristianismo redivivo na sua primitiva pureza. E aí o capítulo 29 fala do espiritismo no Brasil, né? E de todos os trabalhos sinceros que é desenvolvido no país através das casas espíritas, cada um com uma função diferente, seja através do trabalho das águas fluidificadas, da terapêutica do magnetismo, dos elementos da homeopatia, das curas das obsessões, dos auxílios gratuitos no serviço de assistência aos necessitados. Na verdade, foi a Europa que recebeu a nova revelação, o Consolador, mas não conseguiu acolhê-la no seu coração. As próprias reuniões mediúnicas eram remuneradas na Europa. E no capítulo 30, A Pátria do Evangelho, mostra que o Brasil está cheio de ideologias novas. E nos diz que a política sofrerá, no curso dos séculos, as alternativas do direito da força e da força do direito, até que o planeta possa atingir relativa perfeição social com a cultura generalizada. Só o legítimo ideal cristão, reconhecendo que o reino de Deus ainda não é deste mundo, poderá, com sua esperança e o seu exemplo, espiritualizar o ser humano, espalhando com seus labores e sacrifícios as sementes produtivas na construção da sociedade do futuro. São muitos os capítulos. Eu procurei destacar aqueles que eu achei extremamente importante para que a gente possa compreender essa missão espiritual dessa pátria que tanto amamos. E cada vez mais renovemos a nossa esperança e trabalhemos com afinco para que a caridade, o exercício do amor ao próximo e do bem possam ser vivenciados por cada um de nós que se comprometeu com Cristo, aceitando esse convite de reencarnar nessa pátria,
para trabalhar, aprender, evoluir sempre. Uma ótima leitura a todos. Não deixem de ler esse livro, porque ele tem o objetivo de tocar os nossos corações. Por isso que foi Humberto de Campos, um poeta e não um historiador, que nos trouxe o relato de todos esses fatos históricos acompanhados da Pleiade de Espíritos Trabalhadores Incansáveis da Pátria Espiritual, para que os nossos corações estivessem tocados, aceitando esse convite de Jesus e trabalhando com afinco pelo bem e pelo Evangelho do Cristo. Graças a Deus, a Jesus e a Francisco de Paula. Obrigado, Renata, pelo estudo da noite. Espero que a gente se conscientize, né, do grande papel da nossa pátria no conserto do mundo. Vamos nos concentrar para realizarmos a nossa irradiação, pedindo pelas nossas famílias, pelos nossos amigos conhecidos, por todos os necessitados e também pela nossa pátria querida. Graças a Deus, graças a Jesus, graças a Francisco de Paula. Divino amigo Jesus, amigo incondicional de nossas vidas, de nossas almas, envolve-nos no teu amor, na tua misericórdia e assiste, Senhor, a todos os irmãos, não só dessa pátria, mas de todo o planeta, de todos nós que somos tão necessitados ainda de amparo, de força para vencermos as sombras que nos envolvem. Temos milênios de sombras a combater que comprometem o nosso esforço de autoiluminação para que nos libertemos de todas as nossas escolhas infelizes que realizamos ao longo de todas as nossas encarnações. Mas neste momento em que se opera essa transição de nossa humanidade para uma nova etapa, e com isto levando o nosso planeta também a ascender na escala dos mundos, que possamos trabalhar para estarmos dentro do número daqueles que terão acesso à túnica nupcial e participarão do festim de bodas da regeneração. Uma nova etapa nossa e deste mundo para melhor. Então, que saibamos aproveitar esse momento, que possamos utilizar todo o potencial que possuímos no esforço de autoiluminação, de autoconhecimento, mas também de evangelização, para que possamos ajudar aqueles sobre nossa responsabilidade, como aqueles que vivem no nosso raio de ação, o nosso próximo, a ascender também para essa festa de luz. Seja conosco, Senhor, ampara a todos os irmãos necessitados, sejam aqueles nos hospitais, nas clínicas, nas casas de saúde, em seus lares, os irmãos pelas ruas, presos aos vícios, à drogadição, aos alcoólicos, aos jogos, a toda espécie de vício. Envolvei, Senhor, aos idosos, às crianças, aos lares em desalinho,
aos irmãos vivendo nas comunidades carentes, vítimas de violência física e psicológica, aos lares onde ainda graçam a força com a violência doméstica, envolve, Senhor, aos nossos irmãos cientistas, para que eles possam encontrar o mais rapidamente possível uma solução para esta pandemia, para a contenção deste vírus que ainda assola a humanidade e inicia-se a sua segunda onda. Envolve-nos, Senhor, envolvei aos dirigentes das nações, para que eles possam compreender a grandeza do trabalho que foram chamar e que possam desempenhá-lo com nobreza e dignidade. Envolve a nossa casa querida, a casa de Francisco de Paula, que nos acolhe, mesmo estando fechada fisicamente, mas que podemos, todas as noites, ao dormirmos, ao deitarmos, desprendermos-nos em espírito, frequentar a casa, a depender de nossa vontade, de nosso esforço e de tudo que fizermos ao longo do dia em prol do bem em nossas vidas. Assim, Senhor, abençoai-nos, amparai-nos, os nossos lares, nossos familiares, a todos nós, e que continuemos o esforço sublime de autoiluminação para ajudarmos com o nosso esforço a que o Brasil seja a pátria, o coração do mundo, a pátria do Evangelho, iluminando todo esse planeta com o nosso esforço, com o nosso labor, com a nossa autoiluminação. Graças a Deus, graças a Jesus, graças a Francisco de Paula. Leitura do Boletim Informativo, novembro de 2020. Manhã de Natal. Este ano, a nossa meta é atender a 384 crianças. Colabore com qualquer valor. Enviando o comprovante para o WhatsApp informado no canal de divulgação. Lar do Francisco. Nossos idosos necessitam de médico de qualquer especialidade. Somos aceitando doação de fralda GEG e XG da Big Frau. Roupa íntima GIEG feminina e masculina. Luvas látex M e G. Esparadrapo micropore. Entregas diretamente no lar, Rua Filgueiras Lima, 99, Riachuelo. Também estamos em campanha permanente para doação semanal de hortifruti grangeiros para o lar. Colabore com qualquer valor, visitando em uma das contas da congregação, enviando cópia do comprovante para o WhatsApp 21 997866525. Visite o site da congregação www.cefp.org.br. As atividades realizadas virtualmente. Reuniões públicas virtuais. Inscreva-se em uma ou mais reuniões para receber o link convite para as reuniões virtuais. Acesse pandemia/reuniões-públicas à distância. As reuniões públicas são gravadas e publicadas no site da congregação, aba advocação/CEP no YouTube/reuniões-públicas. Sessões às terças-feiras, 20 horas, quartas às 10 e às 20 horas, sextas às 15 e às 20 horas e domingo às 15 horas e 30 minutos. S pela humanidade. Acesse pandemia/irradiação e prece à distância. E selecione o link sublinhado para incluir o nome das pessoas para as quais deseja solicitar a irradiação. Diariamente, às 21 horas e 30 minutos,
Leia uma página de O Evangelho Segundo o Espiritismo. Faça conosco uma prece em favor da humanidade. Cesse pandemia / irradiação e prece à distância. Selecione o link sublinhado para incluir o nome do ente querido. Todas as segundas-feiras, às 18h30. Os espíritos espirituais irão prover o auxílio necessário aos nossos irmãos. Lembramos que a prece deve ser dirigida a Deus ou a Jesus, mas invocando o irmão desencarnado. Estudos virtuais. Acesse divulgação / CEFP no YouTube para assistir às palestras gravadas. Estudos doutrinários. Inscreva-se através do formulário existente no menu guia / estudos à distância. A relação dos cursos realizados atualmente encontra-se disponível no mesmo local. Rendimento fraterno. Aqueles que desejarem podem acessar o site do espiritismo.net para o acolhimento fraterno. Clique no link existente no site da congregação ou acesse www.espiritismo.net. Jornal A Caridade, disponível em versão digital. Acesse divulgação / Jornal A Caridade. Temos a nossa irmã Márcia Borges, que, por gentileza, faça a prece de agradecimento e encerramento. Graças a Deus, a Jesus e a Francisco de Paula, unimos os nossos pensamentos nesse momento para agradecer ao Pai a oportunidade de tudo o que nós recebemos, de todo o aprendizado, de todo esse amor, dessa imensa caridade que foi trazida a cada um de nós, por estarmos aqui, nesse momento, encarnados na pátria do Evangelho, tendo a oportunidade da grande modificação de nossos espíritos. Nós lhe agradecemos, Senhor. Esteja conosco, nos fortaleça, nos ajude nos momentos difíceis, que possamos estar contigo, Pai, e seguir nesse caminho, sempre com essa bandeira do amor, da caridade, da fé, da esperança, para que nos dias difíceis olhemos para o alto e percebamos que não estamos sozinhos. Estás conosco, Senhor. Se conosco agora e sempre, Pai. E que caminhemos firmes, sendo uma grande corrente, sendo elos unidos nesse momento tão importante de nossas vidas, onde esse aprendizado traz a grande oportunidade, a oportunidade de modificarmos os nossos espíritos. Graças a Deus, graças a Jesus e a Francisco de Paulo, que assim seja, Senhor. De Jesus e de Francisco de Paula, vamos encerrada a nossa reunião do noite de hoje. Agradecendo a Deus a oportunidade bendita de ter participado desse ágape divino, desejando a todos uma excelente semana e que todo o bem possível lhes aconteça. Graças a Deus, a Jesus, a Francisco de Paula. Boa noite a todos.